Graciela Carvalho, outra linda, querida do TV Fama, faz, olha só, a mulherada, eu vou prestar atenção nessa, dieta da gordura para exibir um corpo perfeito depois que ela escapou da morte, né, com hidrogel, lembrando disso. Adoro TV Fama. Ok, ok. A minha missão hoje é tirar toda a gordura do meu corpo, meu amor. Eu acho que vai ficar bafônico. Eu quero arrasar. Tá, mas antes de tudo, eu vim pedir conselhos a esta moça aqui, gente. Essa menina linda, Graciela, que tá arrasando. Olha a barriga dessa moça. Graciela Carvalho, que já participou do Miss Bumbum e teve o corpo mais sarado, hoje só pensa em ser magra sem perder a boa forma. E para isso, a morena resolveu incluir na sua dieta gordura. Ai, tô doida. Antes eu era mais estilo gostosona, né? Estilo gostosona, isso quer dizer que ela não tá gostosa. Magra eu nunca serei, mas gostosa eternamente. Gente, ela tá tirando com a minha cara, Brasil. Eu era, tinha um pouquinho mais de volume, né? Eu era maior assim, meio marombada, não sei, né, como o pessoal costuma chamar. Antes você pesava quanto? Eu cheguei a 68 quilos. E hoje? Eu tô entre 58 e 59. Esse era o peso que realmente você queria chegar? Não, na verdade eu queria chegar aos 60. Eu estou torcendo por você, amiga. Eu queria voltar a usar manequim 38, mas já estou usando manequim 36. Beleza. Uma dieta específica nisso tudo. Você já me falou assim, é um nome meio difícil. Da dieta cetogênica, né? E o quê? Dieta o quê, gente? Já tá me xingando, Brasil. Que dieta é essa, gente? Que essa dieta é assim, você tira, você zera o carboidrato, você fica só na proteína e gordura. Eu tinha muito medo desse negócio de gordura. Eu pensava, ah, eu vou comer gordura, mas eu vou ganhar gordura. Deixa eu entender. Então você tá comendo gordura, você tá ingerindo gordura, é isso? É, eu tô ingerindo proteínas, né? E tô ingerindo gorduras como óleo de coco, salmão, castanhas, abacate, gorduras boas, né? Ai, entendi, gente. Eu já tava pensando em comer um tocinho, um negocinho assim diferenciado, uma carne de porco. Eu já ia ali, viu, gente? Você perdeu quantos por cento de gordura? Cheguei a perder uns 8%. 8% de gordura, jura? É. Olha a barriga, gente. Olha a barriga, Brasil. Tá, e bofes? Bofes devem ficar enlouquecidos por essa mulher, gente. Eu tô solteira, vai fazer 4 meses. Tá recente. Eu acho que homem tem um pouco de medo de mulher bonita, né? Não. Mesmo. Eu acho. Eles têm medo de chegar, de conversar, de abordar. Eu não mordo, viu, homens? Gente, ela tá procurando. Normal. Tá procurando. É isso? Não tô procurando. Mas é só pra avisá-los, porque muitos dizem que, nossa, que tem medo de chegar e tomar um fora, enfim. Eu acho que eu tô muito atrasada, eu sou muito boba, não sei. Mas eu não consigo, eu sou muito travada em relação a isso. É, na verdade, eu gosto daquela coisa mais das antigas, do homem chegar, do homem enviar flores, abrir porta do carro, levar pra jantar, pagar conta, enfim. Eu sou mais assim, mais caretona.